nosso ano letivo começou com essa aqui, a nossa semana pedagógica. Bons professores ajudam outros professores a encontrar o bom professor em si mesmo. Este ano de 2020, hoje é o nosso primeiro dia, né, de trabalho. Nós possamos, nós educadores aqui da cidade, possamos transmitir conhecimentos, né, ser mediadores, e que todos nós uníssemos, como nós aqui estamos unidos, o Brasil teria uma melhor educação. Nós somos uma equipe de compromisso e assumimos o nosso trabalho com êxito, com garra. E que Deus abençoe que esse novo ano letivo inicie com muita fé, muita garra e sejamos sempre unidos. A equipe da SEMECEL desenvolve um ótimo trabalho junto com todos nós educadores aqui da cidade. Primeiramente, agradecer a Deus, né, por poder fazer parte desse momento, que é muito importante para nossas vidas, nosso primeiro dia. E agradecer a você, Grécia, a Alzinha, a Emília, toda a SEMECEL, pela parceria. Ano passado foi um ano bastante positivo, porque nós fomos parceiros, fomos companheiros, andamos lado a lado. E esse ano, com certeza, estaremos juntos. A CRE está à disposição da Prefeitura de Jaú, porque juntos somos mais fortes. E pastor Vasney, eu vim no culto esse ano aqui na igreja e a palavra do pastor dele falou sobre o amor. E eu coloquei no meu coração que esse ano o meu tema seria amor. Eu já fui muita explosão, né? A maioria que me conhece. E hoje, para a honra do Senhor, eu sou amor.
tenho calmaria, eu tenho paz na minha vida. E eu aprendi que com amor a gente vence o mundo. E outra coisa que eu não posso deixar de falar, às vezes a gente reclama muitas coisas, mas eu fiquei muito preocupada e eu tenho mudado o meu jeito de falar em relação ao trabalho. Teve um teste seletivo, eu fiquei impressionada. Foram 6 vagas e as pessoas que ali concorreram àquela vaga tinham até mestrado, gente, para técnicos. Então, às vezes eu vou assinar o meu folha de conta e eu reclamo. Eu estou falando isso aqui porque eu estou falando de igual para igual. Eu já estive em todas as áreas, em todos os lugares da escola. Vamos valorizar mais, vamos cuidar mais dos nossos alunos. Às vezes a gente encontra pessoas com problemas na escola e a gente fica falando mal, a gente não chega e estende a mão. Vamos colocar o amor em prática. Como exceder. Quero aqui cumprimentar a mesa, né? Cumprimentar aqui o seu Grécio, que está representando o nosso prefeito, que é um prefeito jovem, mas que ele é um verdadeiro estadista frente aos assuntos, assim, os assuntos de relevância do nosso município, né? A nossa educação hoje, ela está escrevendo uma nova história. É uma... Que hoje tem 6. Daqui 10 anos, ele tem 16 anos. Ele está aí quase saindo do nosso ensino médio. Já está na portinha de saída, vamos pensar. Gente, daqui 10 anos, quando esse menino que hoje está no primeiro estiver saindo do ensino médio, ele vai ter que estar preparado e se haver alguma necessidade que a gente nem sabe qual é hoje. Pedagógica. Todos vocês. E a gente vai dar sequência conversando um pouquinho mais. Obrigada, Ângela, consultora do Grupo Positivo, que estará conosco daqui a pouquinho para uma palestra. Quero convidar também para fazer uso da palavra a coordenadora regional de educação, professora Vanusa Condeiro. Bom dia. Primeiramente, agradecer a Deus, né, por poder fazer parte desse momento, que é muito importante nas nossas vidas, nosso primeiro dia. E agradecer a você, Grécio, Alcinha, Emília, toda a CMSEL, pela parceria. Ano passado foi um ano bastante positivo, porque nós fomos parceiros, fomos companheiros. Andamos lado a lado. E esse ano, com certeza, estaremos juntos. A CRE está à disposição da Prefeitura de Jaú. Porque juntos somos mais fortes. E pastor Vasmir, eu vi no culto esse ano aqui na igreja e a palavra do pastor dele falou sobre o amor. E eu coloquei no meu coração que esse ano o meu tema seria amor. Eu já fui muita explosão, né? A maioria que me conhece. E hoje, para a honra do Senhor, eu sou amor. Eu tenho calmaria, eu tenho paz na minha vida. E eu aprendi que com amor a gente vence o mundo. E outra coisa que eu não posso deixar de falar, às vezes a gente reclama muitas coisas, mas eu fiquei muito preocupada e eu tenho mudado o meu jeito de falar em relação ao trabalho. Teve um teste seletivo, eu fiquei impressionada. Foram 6 vagas e as pessoas que ali concorreram àquela vaga tinham até mestrado, gente, para técnicos. Então, às vezes eu vou assinar o meu folha de conta e eu reclamo. Eu estou falando isso aqui porque eu estou falando de igual para igual.
Eu já estive em todas as áreas, em todos os lugares da escola. Vamos valorizar mais, vamos cuidar mais dos nossos alunos. Às vezes a gente encontra pessoas com problemas na escola e a gente fica falando mal, a gente não chega e não estende a mão. Vamos colocar o amor em prática. Com esse evento, quero aqui cumprimentar a mesa, né? Cumprimentar aqui o seu Grécio, que está representando o nosso prefeito, que é um prefeito jovem, mas que ele é um verdadeiro estadista frente aos assuntos, assim, os assuntos de relevância do nosso município, né? A nossa educação hoje, ela está escrevendo uma nova história. É uma... Que hoje tem 6. Daqui 10 anos, ele tem 16 anos. Ele está aí, quase saindo do nosso ensino médio. Já está na portinha de saída, vamos pensar. Gente, daqui 10 anos, quando esse menino que hoje está no primeiro estiver saindo do ensino médio, ele vai ter que estar preparado e se haver uma necessidade que a gente nem sabe qual é hoje. Então, pensar em escola hoje é pensar na educação para algo que a gente não sabe o que vai ser daqui a 10 anos. Uma coisa é dizer, eu quero que os meus meninos sejam bem bons em cálculo, porque